seu bosta. Ai, caralho, minha pele lisinha. Nossa, mano. É. We're from Frisco. Frisco. Oh, olha só, vem cá. O Igor vai ficar filmando. Cara, você tá vindo muito aqui, ó. Muito assim, ó. Tá bom. Você vem nessa reta aqui, aí você tá batendo e escorregando. Vem mais aqui assim, ó. Vem mais rápido, pra dar ela mais. Uhum. Mas vem mais de frente pra ela, ao invés de você vir assim, ó. E bater e assim. Filmei. Tá de boa, moleque? Tá de boa? Fala aí, Leque, dá o depoimento aí pra gente. Como é que é andar aqui? Como assim? Ué, velho, você gosta de andar aqui? É divertido? Claro. Como é que é? É muito divertido. Muito divertido? Muito. Você faz altas manobras aqui? Muitas amizades também? Amizades, sim. Manobras, mais ou menos. Não, tem que treinar isso aí então. Tem que treinar a parte de manobra. Show. Show? Uhum. Você respeita aquelas regras ali? Tem umas regras ali. De você fuma aqui dentro? Não pode fumar aqui dentro, não. Acho que não. E também não pode bebida alcoólica. Você bebe bebida alcoólica aqui, cara? Não pode, não. Ali, ó, tem acesso. Você vem aqui depois da escola? Não pode. Tá escrito ali, ó, proibido acesso com uniforme escolar, cara. Você apresenta sua credencial lá pra guardinha? Que isso? Já vi que você não apresenta. Não, ela deixa eu entrar. Ah, deixa eu entrar? Deixa você entrar? Então tá. Filma aí, Igor. Tá saindo maneiro. Então vai lá. Aí, vai lá.